Pessoal, tô corrigindo aqui minha correção, vocês não vão acreditar. De acordo com o site, eu tava olhando no site estrangeiro sobre Dragon Ball, a bula, do jeito que tá escrito, em japonês, fala burra, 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 como a gente diz. Na tradução brasileira vai acabar sendo a bra, apesar de sendo a bula. Ou seja, aquele primeiro vídeo das consistências estava certo, o segundo estava errado, agora o terceiro tá certo, certo pessoal? A bula é a bra. Só pra informar, que o cabeção aqui, em vez de conferir 100%, não, ele pegou pelo nome que tava, mas não viu a pronúncia. A pronúncia do bula é burra. No caso, a brasileirando vai virar bra de novo, certo? Só mantendo aqui o pessoal informado, desculpa qualquer coisa, e podem deixar o like, porque... Dislike não, manda nos comentários assim, burro! Mas não dá dislike. Desculpa, pessoal.